que você tira a mão da boca? Dá um sorriso. Sorri de verdade. Levanta a cabeça. Você tá no meio dos ursinhos, é, nenê? O que você tá fazendo aí? Ele tá deitado. Dá um sorriso pra mim. Um sorriso pra sair. Você olha pra cá. Olha pra cá. Dá um sorriso, sorriso. Dá um sorriso agora. Abraça o elefante. Abraça o elefante. Abraça o elefante, abraça. Abraça o elefante. Sorriso agora, sorriso. Olha pra mim, Dê. Sorriso, Denas. É pra abraçar ele. Denas. Isso, sorriso. Isso, cadê o sorriso? Sorriso, Denas. Sorriso. Ih, ficou lindo.